Pessoal, estamos no recanto do cisne. Quem assistiu aquele meu vídeo do Totó, temos um parente dele aqui. As peças aqui já usa uma mesa apropriada. Aqui tem uma de TV, bem rústico, bem simples, reparem, sinuca, né? Não mostrei, mas a sinuca. Aqui um Totó, um bom pebolinho. Vários lugares tem vários nomes diferentes. Mas bem aconchegante. Tem tinta de pesca. Pessoal que gosta das pescarias, só está nessa opção. Poder utilizar o pesque e solte.
Every day I like to go far with you. Don't forget me.